Boa tarde, meus amigos, professores, gestores, todos que fazem a Rede Municipal de Educação. É com enorme prazer que nós estamos mais um dia aqui de formação juntos. Eu quero esclarecer que esse ciclo de formação que começa hoje, eles vão ser quatro formações. Começa hoje a primeira formação, amanhã tem outra formação. Em agosto vai ter mais dois encontros, certo? Esse ciclo de formação que é aprendizagem, avaliação e desafios começa a partir de hoje, frisando, tem um encontro amanhã e dois encontros em agosto. Quando terminar? Totalizando 40 horas o certificado, certo? É com muito prazer que nós estamos aqui recebendo todos os nossos amigos, professores e colaboradores. E eu queria começar hoje, o dia de hoje, levando para vocês um vídeo reflexivo que nós vamos ver agora. Que eu não estou conseguindo ver a tela do YouTube. Desculpa, que mesmo eu coloquei esse vídeo como uma forma de reflexão para a gente, que mesmo nós estamos passando por essa pandemia, pela essa situação que nós vemos passando, nós vamos conseguir passar por essa ileso. Nós esperamos, nós temos fé que nós vamos conseguir. Nós sabemos que nós temos um grande caminho formativo. Que é o ensino remoto, que é toda essa transformação que a educação vem passando. Por isso, o professor, ele tem que a cada dia se reinventar, ele tem que estar procurando novas ferramentas, novas metodologias. E é com esse intuito que hoje nós estamos trazendo para vocês. Ele que é nosso professor da rede, que foi meu professor na faculdade, foi professor de vários professores, ele que é formador, doutor em educação, nosso parceiro aqui, o professor Afrânio Teles. Hoje ele vai vir com uma palestra que é a aprendizagem autodirigida em tempos de pandemia. Eu deixo vocês agora. Recebendo, se desfrutando com o conhecimento que o professor Afrânio vai deixar para a gente, tá? Eu passo agora a palavra para o professor, doutor Afrânio, e agradeço mais uma vez pela colaboração de estar aqui hoje conosco nessa tarde.
Não, tá dizendo que tá desligado dele. Certo. É, eu acho que foi algum probleminha na internet dele, né? Mas, como vocês sabem, né? Imprevistos acontecem a todo momento, internet. E ele já está entrando de novo. Já está aqui conosco. Professor Ao Afonso. vivo agora, minha fala. Ah, agora sim. Pegou o meu, teve que reiniciar para dar certo. Pois agora, eu deixo a palavra com o professor Afonso. Está sendo muito obrigado, boa tarde a todos, né? Boa tarde a quem, né, está neste momento, né, acessando o SEDUC online, né, para participar desse processo de formação, deste momento de formação. Parabéns pela iniciativa, parabéns à Secretaria de Educação do município de Parnaíba, né, por estar propiciando esses momentos necessários, né, para os professores, para, né, os docentes da rede. Então, foi com muita alegria que eu recebi o convite, né, sempre que a secretaria me faz esse, né, me solicita para que eu participe, eu não consigo dizer não, né? Então, me coloco na posição de alguém que precisa estar sempre, né, colaborando, compartilhando os nossos estudos, as nossas reflexões, né? Então, para isso eu vou apresentar um PowerPoint para ajudar nas reflexões e para pontuar melhor, né, aquilo que a gente gostaria de estar trazendo, né, na tarde de hoje. Então, vamos compartilhar aqui. Eu vou iniciar com uma metáfora, né? Eu já em outros momentos já trabalhei com essa metáfora, mas é uma metáfora que eu gosto muito, né? Tem a ver com o velejamento, né? É uma metáfora grega, né? Os gregos, eles viam no barco uma metáfora para a vida, né? Eles entendiam que no barco poderia ser a comunidade, como também, né, no barco poderia ser cada indivíduo, né? Então, eles diziam que, os gregos, que estamos num barco, né, e o barco está no mar de vida e morte. Assim como a existência, assim como cada indivíduo, assim como cada sociedade, como cada grupo, né? Então, e essa metáfora, ela me fez pensar para esse momento mais uma vez, porque me leva a pensar também o momento que nós estamos, né? O mar de vida e morte. A vida e a morte, ela faz parte da nossa existência, essa relação, né? Há um diálogo, uma dialética nesse processo. E eu fui buscar, a partir dessa metáfora, uma frase, né, dita por, né, alguns gregos, filósofos gregos, que eles diziam o seguinte: navegar é preciso, viver não é preciso, né? Essa frase, né, ela tem muitas possibilidade da gente refletir e de pensar sobre ela, né? Então, navegar é preciso, né? O que é que está sendo dito aqui, né? Viver não é preciso. Então, eu gostaria de primeiro dizer que a ideia, né, que eu gostaria de trabalhar não é que a princípio fica, que navegar é necessário navegar, né? Ou viver não é uma coisa que a gente precisa. Não é com essa abordagem. Eu vou tratar de uma abordagem que no sentido da navegação ser uma coisa precisa. Para os gregos, para as civilizações que descobriram a tecnologia da navegação, então, eles perceberam que ir além mar, né, ir a outros lugares, né, por meio da navegação, por meio dessa tecnologia, possibilitou ampliação da visão, ampliou a possibilidade de novas formas de a economia avançar, né, de ter acesso a outras culturas, né, de conhecer maneiras de lidar com a vida. Então, a ideia da navegação não é porque é preciso navegar, mas que a navegação era uma coisa precisa, uma coisa certa, a certeza de chegar a algum lugar, né, algum destino, né, e retornar, né, para o lugar de origem. E viver não é preciso, no sentido de que eles entendiam que viver é uma coisa imprecisa. Estar no mundo, estar no mar de vida e morte é algo impreciso, né?
assim como a nossa vida. Porque viver é algo impreciso, é algo incerto. Então, essa frase do grego Plutarco, né, quem se remete aí a essa frase, essa afirmativa, traz essa reflexão para nós no dia de hoje, com essa metáfora do barco e com essa importância de pensar o navegar como algo preciso e o viver como algo impreciso, a exemplo do que nós estamos aqui nesse período, né? Nesses tempos, né, de pandemia. Então, qual é a realidade que nós temos, né? Nós temos uma realidade pandêmica, né, de COVID-19, e, como já foi anunciado pela Tarciana, e como nós sabemos, nós tivemos que, né, em muitos lugares, aderir a um tipo de educação totalmente à distância ou híbrida, né? Uma educação que é totalmente diferente do que a gente costumava vivenciar, né? Viver, apesar de que a gente já tinha alguma disciplina que falava sobre isso, né? Alguma discussão, mas que, de repente, a gente se depara com uma realidade de dor, né? De insegurança, de imprecisão, de incerteza. Então, a gente está no mar de vida e morte, né? Então, considerando isso, eu quis parafrasear, né, a frase dos gregos, né, navegar é preciso, viver não é preciso. Então, eu parafraseei para o seguinte: aprender é preciso, viver é impreciso. Né? Para a gente pensar esse ponto central do nosso tempo, que é o aprendizado, que é a aprendizagem. Então, nós precisamos, né, olhar para nosso trabalho, para nosso papel enquanto educadores, enquanto docentes, para o papel da escola e olhar que uma palavra-chave e uma chave, olha outra metáfora aqui, uma chave que abre várias portas, né? Não é só uma porta, mas abre várias portas para a educação, para o processo de viver neste mundo, né? Este mundo que é impreciso, né? Está vivo é impreciso. Então, na nossa fala, eu vou tratar dessa palavra-chave, né, desse conceito de aprendizagem, mas também sobre essa ação, que é o ato de aprender, né? Então, aprender é preciso, aprender é uma coisa certa, é uma coisa, né, assim como a navegação para os gregos é precisa, aprender, a aprendizagem é precisa, é uma coisa segura, é uma possibilidade de ir além, de expandir e de expandir novas formas de viver e ser no mundo impreciso, né, onde a vida é imprecisa. Então, considerando essa ideia e a palavra-chave sem aprender, a gente se remete já na década de 90, né, a discussões que aconteceram em Jomtien, na Tailândia, em que vários representantes dos países do mundo todo, na ONU, né, esse encontro aconteceu na ONU na década de 90, eles elegeram a palavra-chave aprender, a aprendizagem, como um elemento central para a educação no século XXI. Então, eu estou falando a partir também dessa realidade, né? Pensar a aprendizagem considerando essa decisão, essa escolha, esse trabalho pensado coletivamente por vários países do mundo, o aprender. E eles transformaram isso em quatro pilares para a educação para o século XXI, que, né, permanece até os nossos dias, né, como algo importante, necessário, pertinente para a nossa educação. Então, a gente está falando do aprender a conhecer, né? Do aprender a fazer, do aprender a ser e do aprender a conviver. Então, esses quatro pilares são conhecidos nossos, nós já, com certeza, já debatemos, já falamos, já estudamos, já lemos muita coisa sobre esses quatro pilares. Mas, nesse período de pandemia, esses quatro pilares, eles são centrais, eles são indispensáveis para que a gente retome e pense qualquer forma de ensinar, qual forma de aprender nesse período que a gente possa pensar pelo sentido da aprendizagem. O aprender como uma coisa precisa, importante, necessária para estar, né, neste mundo, para estar vivo, para trabalhar, para estudar, para fazer, para viver, né, como um todo, em todas as suas possibilidades. Né? Então, eu intitulei, conversando com a Tarciana, a gente pensou na aprendizagem na pandemia. E
Esse foi o tema. E como subtítulo, eu pensei, o que o professor precisa aprender para ensinar? Então, nós vamos falar de nós, professores. Tá? Então, o foco vai ser uma reflexão da nossa fala, uma reflexão sobre o nosso processo de aprender. Como está esse processo? Como é que a gente se permite aprender mais e melhor para estar considerando a aprendizagem como uma coisa precisa, assim como a navegação para os gregos, né? E uma aprendizagem que pode permitir a gente viver mais, com mais precisão também na vida, uma vez que a vida também é imprecisa, mas como a gente pode estar neste mundo aprendendo, né? Aprendendo a viver, aprendendo a conviver, aprendendo a ser e aprendendo a fazer. Então, a pergunta, a aprendizagem na pandemia, o que o processo precisa, o que o professor precisa aprender para ensinar? Então, é essa perspectiva que nós vamos, essa pergunta que nós vamos levantar, estamos levantando agora, e que permite a gente pensar, né, várias possibilidades. Vou trazer algumas ideias, algumas reflexões, mas o mais importante do que a resposta é essa pergunta, essa provocação para nós neste momento. Então, por que nós pensamos isso, né? Por que nós pensamos esse tema, essa aprendizagem, falar em aprendizagem, saber o que o professor precisa, que o docente precisa aprender para ensinar? Primeiro, por várias razões, né? Por conta da pandemia e que nós tivemos que aderir, né, forçosamente a ensinar via remoto, né? E vimos muitos alunos, muitos professores desesperados diante dessa realidade, né? Então, muitos disseram, eu não consigo ensinar, né? Há uma solução emergencial para essa situação? Então, apesar de ser uma indagação, mas, na verdade, é uma inquietação, né? É uma inquietação de todos nós. Quer dizer, como ensinar? E a gente diz, primeiro, a gente precisa aprender. Primeiro, a gente precisa pensar sobre o nosso processo de aprendizado, lá na nossa formação, ao longo da nossa trajetória enquanto professores, e pensar também, né, na possibilidade da gente reaprender, repensar nossas formas de aprender. Para isso, né, avançar no campo do ensino. Então, primeiro é preciso a gente aprender para ensinar. Porque nos tempos difíceis, né, ou nos tempos de incertezas, nas situações que a gente vivencia hoje, uma educação se faz necessária. Uma educação, um tipo de educação se faz pertinente, né? Então, quando se aprende, se busca novas formas de aprender, a gente cria repertórios, a gente cria capacidade, né, para nos capacitar, para nos tornarmos mais capazes, né, de nos reinventar, de superarmos as adversidades. E sozinho ninguém consegue fazer isso. É preciso mais gente. É preciso toda a Secretaria de Educação, que é formada pelos professores, pelos gestores, pelos técnicos e demais agentes que fazem parte desse processo, né? Vale a pena a gente pensar sobre a aprendizagem, olhando também para o nosso tempo, mas retornando um pouquinho no passado, né? Assim, não muita coisa que eu vou falar, é só lembrar alguns pontos, né? Por exemplo, como é que as pessoas, né, que os indivíduos aprendiam nas sociedades primeiras, né? Os povos iniciais, os nossos, né, antecedentes. Então, a educação, a aprendizagem, ela acontecia de forma direta. Era a vida concreta, era o dia a dia. Então, se aprendia imitando, se aprendia... que hoje a gente aprende imitando ainda, mas, assim, não tinha alguém responsável, né, autorizado para ensinar. Todos eram educadores. A família, os espaços de convivência, a comunidade é o espaço de educação. No fazer, no conviver, se educava. Então, a educação era direta. Quando a gente passa para as sociedades mais complexas, como as nossas, como a nossa, né? Então, nós tivemos a necessidade de passar essa responsabilidade de aprendizagem, de pensar a aprendizagem, o modo de ensinar, né,
para um tutor, para um preceptor, né? Criando academia de ensino, escolas religiosas, escolas militares, né? Então, esses espaços, né, dessa sociedade trouxeram para si a responsabilidade de ensinar. E a gente sabe que aprender ainda se dá no contexto da vida, né? E a escola é vida, mas eu digo assim, mas a escola não é a única responsável, a gente não pode pensar que a escola é a única responsável por esse processo, né? Todos são responsáveis, é preciso pensar uma comunidade, uma cidade educativa, não é só a escola que ensina, porque se dá por vários processos, por várias experiências, né? Mas, nossa, a escola, ela recebeu essa responsabilidade social, primeira para o processo de escolarização, né? E aqui, né, nós nos deparamos com a realidade hoje, né? Com essa responsabilidade, nos deparamos com pensar o ensino em tempos de Covid. Então, nós estamos no século XXI, então, o que, que a gente precisa aprender nesse tempo para estar neste mundo, para ensinar, para ser professor, né, para ser docente? A responsabilidade social. Então, isso, primeira para o processo, é importante a gente olhar, né? Que uma aprendizagem está acontecendo, seja pela imitação, seja pelas formações, né, que outras pessoas vão estar produzindo e organizando, né, criando esses cenários educativos, seja pelo uso das tecnologias, que nesse período, nesse tempo de Covid-19, né, se destacaram no processo de aprender e ensinar. Então, nós estamos diante dessa realidade, né? E muitos desafios estão presentes nesse processo, são muitas realidades, muitas necessidades, né? E, diante disso, a gente precisa pensar, né, que habilidades práticas e que conhecimentos técnicos são necessários nesse contexto. Novas habilidades, novos conhecimentos, porque estamos no barco, e o barco está em movimento. Tudo está em movimento, no mar de vida e morte. Então, demanda de nós, né, uma renovação no nosso trabalho, reinventar, criar, né, imaginar novas possibilidades. Antes da Covid, a gente já poderia dizer que o conhecimento, as habilidades que a gente já aprendia, elas tinham um curto período de tempo. Há estudos que dizem que um conhecimento produzido hoje, ele tem, em média, aí, 5 anos de duração, porque depois de 5 anos ele já está em processo de expansão, novas formas de olhar para aquele conhecimento. Então, vamos pensar esse período também da pandemia para olhar para essas habilidades práticas, esses conhecimentos técnicos, que precisam, né, de uma reinvenção, né, uma retroalimentação, né, para que a gente possa também estar, né, em acordo, em entrelaçamento com aquilo que se destacou nos últimos anos, que são as tecnologias, que estão aí e têm sido o meio, né, desse processo de ensino no tempo de Covid-19. Então, o que nós estamos dizendo é que a atualização, ela deve acontecer sempre, né? Estudar, né, se atualizar, né, é aprender, né, e desenvolver e ampliar a área que atuamos. A nossa profissão, ela jamais fechará o ciclo de aprendizagem. Sempre haverá mais saberes a serem produzidos e compartilhados. Então, olhemos, além de olhar para essa realidade que é difícil, que é dolorosa, mas vamos olhar também e utilizar desse momento para aproveitar, né, a oportunidade para nos atualizarmos, para aprendermos, para fazermos esse ciclo, né, se movimentar, e que mais saberes, que mais conhecimentos sejam produzidos e que sejam compartilhados, para que nós, enquanto profissionais da educação, avancemos e cumpramos a nossa realidade, função social, né, o nosso papel enquanto educadores. Então, que tipo de docente, que tipo de professor os nossos tempos exigem, né? E a resposta vai ser o seguinte: vai ser o docente que adota o aprendizado como algo infinito e contínuo. Ou seja, aquele docente que busca aprender ao longo da vida, num constante aprendizado. Então, é isso que o tempo hoje
que esse tempo de pandemia, de COVID-19, exige de nós, enquanto professores. Né? Ele demanda, né, que nós adotemos essa postura de aprender como algo infinito. Né? Mas não só em tempo de pandemia, sempre. Né? Aprender ao longo da vida. Então, o ciclo nunca se fecha, como já dissemos. Né? Está tudo em processo. Então, a gente precisa estar ampliando cada vez mais. E fomos desafiados, né? Instigados, chamados, né? E até forçados, muitas vezes, a trabalhar de uma forma, né? Como a gente está vivendo hoje. Né? Então, esse aprendizado em tempo de pandemia, o processo de ensino, não seria da maneira como a gente gostaria que fosse, às vezes, né? Mas ele é excludente, né? Mas é necessário, é importante, é o que temos para o momento, a não ser que a gente crie novas possibilidades. Isso demanda essa continuidade, essa investigação e essa produção de conhecimento para a gente pensar novas possibilidades de ensinar em tempos de pandemia ou ao longo das incertezas que o mundo permitirá que enfrentemos, né, ao longo dos anos, dos tempos. Nessa perspectiva, eu vou trazer aqui o Paulo Freire como uma referência para pensar esse educador que está no constante processo de aprendizagem, né? Quando ele diz no livro Pedagogia da Autonomia, Saberes Necessários à Prática Educativa, tem uma expressão que ele diz, não há docência sem discência. Quando eu já perguntei várias vezes para meus alunos de pedagogia, o que é que eles entendem, né, por essa expressão? Né? E a gente, muitas reflexões vêm à tona, né? E muitos dizem, não dá para ser professor sem o aluno. O professor precisa do aluno. Então, muitas vezes eu escutei isso, o entendimento foi esse, não há docência sem discência, não há professor sem o aluno. Né? Mas o Paulo Freire está falando de outro... Também ele fala disso, a gente não consegue fazer um trabalho docente sem a participação do discente, é um trabalho coletivo, né? Que reduz a hierarquia, né? E coloca a gente na posição de... aprendentes e ensinantes ao mesmo tempo, numa relação dialógica. Mas o que eu gostei nessa frase, nessa fala, nessa afirmativa, é o entendimento de que não, a gente não pode ensinar sem que a gente passe por um processo de aprendizagem. Então, não há docência sem discência, não há como a gente ensinar se a gente não se permite aprender, né? A reaprender, a desaprender, mas o aprender está presente, né, como possibilidade aí. Reaprender, desaprender, né, aprender, né, é o foco. Então, não tem como a gente ser docente sem se permitir, né, para essa possibilidade constante, né, de ampliação de horizonte, de significados compartilhados, né, por diversos pesquisadores, autores, pessoas que trabalham com foco em produzir conhecimento. E nós também, como professores, os colegas também, aprender com a experiência do outro, aprender com a fala do outro, aprender com as formações que são produzidas. Então, não tem como a gente ser docente sem se tornar um aprendente, sem se tornar, né? Não há como ser professor sem se tornar um aluno. Então, é nesse sentido que eu entendo mais essa expressão, né? Não há docência sem discência. Diante disso, ele está falando de uma pedagogia da autonomia, né, Paulo Freire? Então, aprender para ensinar. Ele usa o termo adolescência, quando ele fala que a gente é um profissional tanto que ensina como aprende, ou que a gente precisa aprender para ensinar. Então, o conceito que o Paulo Freire usa é adolescência. Então, a adolescência exige que a gente tenha consciência do inacabamento, ou seja, eu não estou pronto e acabado quando formado, né? Quando eu me formo, quando eu faço uma graduação, eu preciso tomar consciência que eu estou sempre em processo de aprender e que eu não sei tudo, e eu preciso ter essa humildade de estar aberto a aprender com as pessoas, com a existência, com a vida, né? Essa docência exige que a gente não apenas transfira conhecimento, porque
ao transferir conhecimento, a gente cria aprendentes que não têm autonomia. Eu vou me explicar melhor. Né? Algo que eu percebi também, e que muita gente tem pontuado ultimamente, é que muitos alunos, mesmo aqueles que têm acesso às novas tecnologias, a uma boa internet, muitos ainda têm dificuldade de aprender. Por quê? Porque, historicamente, a nossa escola, ela criou dependentes. Né? Então, alunos dependentes de alguém que diz o que é o conhecimento, que corrige e diz que está certo ou que está errado. Então, esse ato de transferir conhecimento permite alunos que memorizem, que encham a cabeça de conhecimento, mas que não conseguem aprender a aprender, aprender a conhecer. Então, a docência exige não transferir conhecimento, mas produzir conhecimento, né? Compartilhar conhecimento em processo de colaboração. A docência também exige a apreensão da realidade. Então, em que momento que o conhecimento se encontra com a vida? Onde que eles se encontram? Então, pensar a aprendizagem e olhar para esse sistema de pandemia, como que a gente pode permitir que os nossos alunos possam, com base no conteúdo conceitual, né, possa apreender o mundo, a realidade, e permitir com que ele possa interferir e fazer uma intervenção positiva nesse mundo a partir do conhecimento, né, trabalhado na escola. A docência, segundo Paulo Freire, exige curiosidade epistemológica. Né? É a capacidade de você aprender a interrogar, a ser crítico, né? A buscar o conhecimento, aprender a conhecer, como diz o primeiro pilar da educação para o século XXI. Ser curioso, né? Epistemologicamente, buscar, não se acomodar com o conceito, porque ele caduca também, os conceitos, as ideias, né? Eles vão caducando. Então, é preciso olhar e ser curioso para atuar também nessa perspectiva de criar, de questionar, de compreender e também de aplicar o conhecimento. A docência, segundo Paulo Freire, ela exige convicção de que a mudança é possível, acreditar na transformação. Ele está falando aí de uma pedagogia já da esperança, né? Pensar nas mudanças, pensar não no sentido de esperar acontecer. Então, eu não estou gostando da forma de ensinar remotamente. Né? Mas é possível pensar na esperança de dias melhores, como disse a Tassiana no início, de um tempo novo, um tempo mais que mais gente, né, tenha vida e vida melhor. Mas é possível também pensar que a mudança se dá no processo não de esperar sentado, mas a convicção de que a mudança é possível a partir das nossas ações, de uma intervenção, que ele vai chamar de consciência, né, conscientização, né, a consciência que transforma, que age, que utiliza o conhecimento para ser utilitário, né, no uso no dia a dia. Além disso, ele coloca que a docência, esse aprender a ensinar, né, aprender para ensinar, envolve comprometimento, escuta e diálogo. Essa tríade é fundamental. Não dá para aprender se você não sabe escutar, se você não sabe dialogar, escutar ponto de vista, interligar pontos de vista, ser agente no processo de fazer também entrelaçamento de ideias, de várias ideias que vão, né, sendo trabalhadas, evitando polarizações, evitando discussões que não levam a um comprometimento, a um avanço, mas apenas divide. Então, é preciso pensar uma docência que escuta, que dialoga e que nasce de um comprometimento. Comprometimento com uma educação de qualidade, com uma educação melhor para mais pessoas. E aprender nessa perspectiva, então, demanda agentividade. A gente ser agente, né? Se a gente olhar as práticas pedagógicas, né? E vamos olhar também essas práticas antes e atualmente, né, antes da pandemia, atualmente, esse tempo de pandemia, né,
muitas vezes a gente ainda atua na perspectiva de aprender, né? Seja como professor, seja como aluno, a partir de uma passividade, esperar, adquirir conhecimentos para repetir, para memorizar, que é uma perspectiva tradicional, ou apenas para moldar um comportamento, modelar, né, um jeito de fazer, seguir um modelo. Então, os autores que discutem a aprendizagem, eles apontam para uma passividade quando a gente trabalha nessa abordagem tradicional e comportamentalista. E onde que a gente pode atuar numa perspectiva de aprender e ensinar que as pessoas, tanto professores e alunos, sejam agentes, né? A agência é essa capacidade de ser curioso, de intervir, de buscar a transformação, de buscar as mudanças. Então, isso é agentividade. Então, você pode fazer isso pensando numa educação mais humanista, né, que focaliza, né, a dimensão humanista, que focaliza o desenvolvimento integral das pessoas. A gente pode fazer isso pensando em como o cérebro aprende e como é que, nesse tempo de pandemia, meus alunos podem aprender via remoto, considerando a maneira como a cognição ela demanda, exige, né, do aprendizagem, que é instrumentalizando o pensamento, né, que é pensando na maturação, na capacidade do aluno, ao participar de uma aula remota, ele poder questionar, ele poder aplicar no dia a dia, que ele possa criar exemplo, que ele possa fazer uma discussão, fazer uma argumentação. Então, isso produz agentividade, essa abordagem cognitivista, né? E a abordagem sociohistórica, mais uma abordagem aí freiriana, vygotskiana, né? É a ideia aí da aprendizagem que conscientiza, né? Que leva à conscientização, à consciência mais ação, que leva à transformação, à libertação dos indivíduos, né? Daquilo que os prende, que os impedem de ser livres, impede que façam escolhas. Então, é pensar a aprendizagem nesse sentido. Considerando isso, tem algo que recentemente muita gente tem focalizado, tem debatido, é que nesse tempo de pandemia também é preciso pensar uma aprendizagem autodirigida, né? O que é essa aprendizagem autodirigida, né? Então, é aprender, né, em que você é gestor da sua aprendizagem. Mas em que momento nós aprendemos a autodirigir o nosso processo de aprender? Desafio muito grande. Mas este momento parece que ele dá suporte para isso. Ou você vai, ou você sofre as consequências. Porque, de alguma forma, nós estamos sendo forçados a direcionar formas de aprender. Por mais que a gente tenha esse momento de formação, mas esses momentos eles são simples em relação àquilo que eu posso aprender lendo, escrevendo, assistindo vídeo no YouTube, produzindo textos, escrevendo. Então, é uma aprendizagem autodirigida. Então, o que o docente precisa aprender para impulsionar o desenvolvimento de habilidade de aprendizagem autodirigida? É a pergunta, que se parece com a pergunta inicial. Né? Mas como a gente pode impulsionar esse desenvolvimento e criar habilidades tanto para nós, professores, como também para os nossos alunos? Então, vamos pensar, como diz aí, mostra a imagem, o pensador de Rodin, né? Pensar e olhar para a construção de habilidades, né? Para o desenvolvimento de habilidades de aprendizagem autodirigida. Como já foi dito, né, esse modelo ele é gerenciado pelo próprio indivíduo. Ele identifica as suas necessidades, ele de estudo, ele cria os métodos para acesso aos saberes. Então, aqui, para nós, professores, como é que a gente está se preparando? Como é que a gente está estudando, né, nesse período de pandemia? Então, como é que eu posso identificar minhas necessidades de estudo para eu atuar melhor como professor, né? Como é que estou criando essa possibilidade de gerar uma aprendizagem para poder ensinar? Esse é o nosso desafio, para mim e para vocês, para todos nós. Então, aprendizes autodirigidos. Será que somos?
Será que é possível? Aonde eu preciso avançar para me tornar esse aprendiz autodirigido? Porque ser aprendiz nessa perspectiva, né, é um dos fortes conceitos da aprendizagem autodirigida. Ou seja, o sujeito ele é o primeiro responsável, quer dizer, tem mais gente responsável, mas ele é o responsável pelo seu aprendizado primeiro, primeiramente, é esse comprometimento. Então, a SEDUC tem responsabilidade de formar os professores? Tem. Mas nós também temos a responsabilidade primeira de estarmos buscando esse conhecimento por vontade própria, por desejo, por necessidade, né? Então, pensando forma da gente melhorar a nossa profissão, melhorar o nosso trabalho, né? Se desafiando, mesmo diante de tantos desafios, a ser melhor, a ser o melhor profissional, a ser melhor professor, um docente. Porque isso implica em consequências quando a gente atua nessa perspectiva de aprender e para poder depois ensinar melhor, as consequências é na aprendizagem dos alunos, é na maneira como a gente vai estar conduzindo processos, criando cenários de ensino-aprendizagem. E tudo isso também implica uma metodologia voltada para processo de troca de experiência e tecnologias que aparecem no nosso caminho. Então, hoje, nós temos várias pessoas contribuindo com tecnologias, criando forma da gente utilizar no dia a dia. O professor Henrique tem blog, várias dicas, várias propostas, né, que ele sistematizou e que ele busca compartilhar com a gente, de experiências tecnológicas que a gente pode utilizar na nossa sala de aula, mesmo utilizando o celular. Como a gente pode avançar, como a gente pode dinamizar esse processo. Então, a gente precisa pensar em troca de experiência que pode acontecer com o nosso grupo da escola, que se torna mais forte ainda, pode acontecer em nível de secretaria e acontecer em nível individual, porque cada um pode buscar e ver formas de aprender, né? E aproveitar as experiências, né, do caminho. Muitas ameaças vão acontecer. Quando a gente se depara com as ameaças, a gente tem que buscar juntos, né, superá-las, né? Quando a gente tem fraquezas, também a gente busca eliminá-las para tornar o nosso trabalho mais forte, né? Nos tornarmos uma fortaleza. Então, fortaleza a gente mantém, fraqueza a gente tenta reduzir, diminuir, minimizar. Oportunidades a gente aproveita com as novas tecnologias e ameaças a gente luta contra. Tenta expô-las e também atacá-las de forma, né, a buscarmos sempre mais fortaleza no nosso trabalho. Quando a gente pensa numa atividade, numa aprendizagem autodirigida, então, como é que se dá esse processo, né? Então, hoje se fala a lei dos 30 minutos diário. Isso pode fazer com crianças e adultos. A lei dos 30 minutos diário é uma lei que diz, olha, você seleciona 30 minutos todo dia para estudar. Organiza sua forma de como vai ser isso. Vai ser uma leitura, vai ser assistindo vídeo. Seleciona as suas necessidades. O que eu preciso aprender na minha área? Então, faz um plano. Se organiza. Tira 30 minutos diário. Então, pensa isso durante um mês. Vivencia essa experiência 30 minutos durante o mês, diários, né? Quando você perceber, você tem aumentado. Tem passado para 60 minutos. Então, começa com uma rotina de estudos, né? Essa aprendizagem autodirigida. A gente gerindo o tempo da gente, a gente definindo que conhecimento a gente precisa aprender a partir das nossas necessidades. Demanda utilizar e aproveitar as tecnologias, que são múltiplas possibilidades. Como é que eu posso aproveitar as tecnologias? Ah, não há recurso. Não há... Então, o que é que eu posso fazer com o que eu tenho e o que eu não tenho? Quem não tem? Como é que a gente pode se organizar para buscar o que não tem? Para buscar, né, para ter o que a gente precisa? Né? Como a SEDUC pode nos apoiar? Como outras pessoas podem nos apoiar?
Então, é preciso pensar como essas tecnologias elas podem ser aproveitadas, porque são oportunidades que a gente precisa aproveitar para aprender a utilizar, para aprender a melhorar e dinamizar o processo de ensino. Então, a gente precisa aprender. Um outro aspecto importante é que a gente precisa estar atento ao nosso, à nossa realidade, se autoconhecer. Primeiro, a gente precisa entender, ser humilde diante do conhecimento, não usar o conhecimento como uma verdade absoluta, tá? A ciência, todos os saberes precisam de crítica constantemente, porque nenhum saber é 100%, seja do senso comum, científico, filosófico, religioso ou outro. Todos os conhecimentos estão abertos a avançarem, mas depende de nós fazer avançar. Então, a gente não pode tomar um conhecimento e colocá-lo como verdade, defender como uma verdade absoluta, né? É importante a gente ter essa humildade de reconhecer que não sabe tudo, que ainda precisa aprender, né? Buscar saber onde está a minha fonte de criatividade, como é que eu posso ser criativo, como é que eu posso estimular mais minha criatividade? Será que existem maneiras, formas? Então, é preciso tomar decisão, é preciso ter foco. É para você, se você se conhece, você vai saber, não tem como fazer esse rotina de estudo que eu já sei. Vou cansar, não vou dar conta. Então, busca se autoconhecer e ver quais são suas fragilidades, quais são suas fortalezas. E trabalhe em cima das suas fortalezas para avançar. E um quarto elemento que é fundamental na aprendizagem autodirigida é buscar a colaboração crítica. Escutar outras pessoas, ver o que as pessoas criticam em relação àquilo que você acredita, né? Tenta olhar, em toda posição tem pontos fortes a serem olhados, né? Seja a favor ou contra, olha para esses pontos, analisa. Não elimina um olhar do outro ou uma posição do outro que você considera totalmente diferente. Analise essa posição e veja o que ponto forte tem aquela ideia, né? Isso é entrelaçar, isso é buscar no outro a colaboração crítica. E é colaborar com o outro também. E, sobretudo, compartilhar isso em rede. Então, o compartilhamento em rede é a gente pensar isso enquanto escola. Pensar como a gente pode ser mais coeso, mais unido, mais trabalhar em conjunto no contexto, né, da escola. Enfim, a aprendizagem autodirigida, ela nos torna arquiteto de si mesmo. Isso significa aprendizagem autodirigida, você ser arquiteto de si mesmo, né? Então, você trabalhar a si mesmo dentro de uma perspectiva de aprender para ensinar. Então, o que que a gente precisa aprender para ensinar? Se dá para esse processo de construção que vem aí a metáfora da arquitetura. A arquitetura, né, o arquiteto de si mesmo. Nessa perspectiva, eu trago mais uma vez o Paulo Freire, que diz o seguinte: o conhecimento, a aprendizagem, ela emerge apenas através da invenção e da reinvenção, através da inquietante, impaciente, contínua e esperançosa investigação que os seres humanos buscam no mundo, com o mundo e com um com os outros. Então, essa ideia do Paulo Freire, eu já falei sobre ela no sentido de dizer que se conhece reinventando, buscando novas formas de criar, né? Sendo criativo, né? Sendo inquietante, impaciente, sendo crítico, e tendo esperança, uma pedagogia da esperança, não no sentido de esperar, mas no sentido de esperançar, né? Que envolve ação, você interfere no processo. Né? Isso se faz com o mundo, mas também, sobretudo, com os outros, em colaboração, que é um dos pilares, né, para a aprendizagem autodirigida. Eu venho também trazer, para ajudar a gente a pensar isso, essa aprendizagem autodirigida, em tempo de pandemia, no que Edgar Morin falou para nós. Ele diz o seguinte, no livro, eu tenho um livro, A Cabeça Bem Feita, né? Nesse livro, o Morin diz, é preciso atuar na superação da aprendizagem da cabeça bem cheia
para uma cabeça bem feita. Então, se a gente pensar aprender aí nessa perspectiva, é tentar buscar, né? Não encher a cabeça na perspectiva tradicional, mas ter uma cabeça bem feita no sentido de reflexão, de criticidade, de curiosidade epistemológica, né? De criticidade, né? Em relação à vida, ao mundo, às coisas, ao conhecimento. E, só para quase finalizando, eu trago só algumas frases, né? Essa frase aqui me chama muita atenção, né? Porque às vezes a gente fala e fala muito, né? E tudo parece perfeito, né? Mas a gente está falando de perfeito em termos de ideal. Mas o feito é melhor do que o perfeito não feito. Então, faça pequenas coisas, fazendo pequenas coisas, né? Então, eu vou me tornar agora um aprendiz autodirigido, que eu vou direcionar. Isso pode ser no campo da perfeição, que está lá adiante no horizonte. Mas eu começo com 30 minutos, eu começo criando nova possibilidade, né? Nova possibilidade de ensinar. Então, o feito é melhor do que o perfeito não feito. Então, pequenos passos, grandes avanços. E, por último, eu retomo a metáfora, né, lá do que eu comecei, né, do barco, do navio para os gregos, né? E coloco essa frase para dizer: o navio no porto está seguro, mas não foi para isso que os navios foram feitos. Nessa frase, é pensar para a gente: eu estou na minha situação, está muito bom aqui, não vou querer mais nada, não quero aprender outra coisa, porque isso aqui é o suficiente para ensinar e me aposentar depois. Aí vamos lembrar que a gente pode estar seguro no porto, que na verdade hoje não estamos seguros, estamos mais inseguros do que nunca, mas mesmo se a gente se sentir seguro, não querer sair da nossa zona de conforto, não foi para isso que a gente foi feito. Enquanto educador, nós temos uma missão, nós temos uma função social, nós temos um ofício, e fomos feitos para estar no mar, mesmo sendo um mar de vida e morte, que você lida com as incertezas, né, do sol, da água, do vento, né, dos monstros marinhos, mas estar no porto é você não atuar na perspectiva que você foi criado. Um navio não foi criado para estar ancorado, para estar no mar, para se deslocar. Por isso que os gregos consideravam a navegação uma coisa segura, apesar de que a vida era insegura, né? Então eles disseram: navegar é preciso, é uma coisa precisa, viver é impreciso. E é isso, né? Nesse momento eu interrompo essa apresentação, estou à disposição agora para a gente, né, para alguma fala. Eu acho que a gente já chegou a quase uma hora de fala, deve ter algum ponto que a gente possa ainda trabalhar. Opa, professor, muito bacana aí a sua fala, né? Eu acho que é bem interessante aí tudo isso que o professor Afrânio colocou, né? Esse conceito aí de navegar é preciso. Eu sempre me debati com essa frase até entender que não era bem a questão da necessidade, mas sim das coordenadas, da precisão de coordenadas, né? E é muito interessante isso que o senhor coloca, né? Principalmente no ponto de vista aí de que o professor é aquele cidadão que ele está ali aprendendo, né? Então, nesse sentido aí, ele é um constante aluno, né? Não existe aquele professor que não seja um aluno, né? Eu coloquei um dia desse na formação aqui para os colegas, e aí eu dizia justamente isso, que quer aprender, ensine, né? Isso é uma coisa que eu aprendi lá na faculdade com a minha professora Rossana Rossi Silva, se não me engano, e ela falava isso, né? Que para eu aprender, para eu fazer os mini cursos, eu tinha que ir lá e aprender, né? E ensinar para eu poder aprender alguma coisa. Eu acho que é basicamente isso. Enquanto o professor tiver acomodado, ele não consegue aprender, né? Infelizmente é isso. Às vezes só para complementar aí a fala. Tem que sair para o mar, né? Tem que sair para o mar, né? Navegar. Um dia desse eu escutei a fala de uma professora e falou assim: eu não gosto de tecnologia. Tudo bem, você pode até não gostar de tecnologia, mas a sua ferramenta de trabalho hoje é a tecnologia, né? A gente às vezes pode não gostar de comer feijão, mas tem que comer feijão para poder ter saúde, né? Se alimentar
Perfeitamente, né, professor? Às vezes a gente diz que não gosta, né? Porque a gente conhece pouco e a gente tem medo. Ou a gente não quer tentar. Às vezes a gente, a gente não tenta por falta do conhecimento, ou às vezes por falta de vontade, né? Mas às vezes também porque a gente tem medo. Então, às vezes a gente diz, eu não gosto de matemática. É porque eu não aprendi matemática. Então, eu digo para me safar e dizer assim, ó, professor, eu não gosto de matemática, é uma forma de, né, dizer... A professora, não, né? Não é por isso, eu não gosto porque não aprendi ainda. Na verdade, a pessoa está pedindo para ser ensinada, né? Então. É bem interessante isso, professor, porque, por exemplo, eu na minha faculdade, eu tive um professor que não foi muito legal com a gente numa disciplina de programação. E hoje, não é que eu odeio programação, mas eu não fui para essa área, né? Então, é muito desse contexto, né? Do que a gente, às vezes, das experiências que a gente teve na vida ruins, naquele conteúdo, daquela disciplina, a gente não segue por aquilo ali, né? Em cima disso, professor, eu tenho uma pergunta aqui de uma colega, da professora Iris Oliveira. Ela faz a seguinte indagação. Então, para professor, será sempre um navegador? Então, o professor será sempre um navegador? Deve ser essa a pergunta dela. Nessa perspectiva, sim, né? Porque ele é navegador como o barco, porque ele está no mundo, mas ele é navegador porque também ele está no comando de um barco. Pode ser a sala, que pode ser a escola, mas um barco nunca você está sozinho, você está com alguém, tem os tripulantes, né? Então, mas num barco, no processo de ensinar, nós somos os, estamos lá com o timão, né, na mão, conduzindo, né? Então, a gente precisa sair do porto e pleitear outros, né, outros portos. Então seremos um eterno navegador, ou melhor, um eterno aprendiz, né? Aí tem um colega que diz assim: como ir além do porto num clima completamente inóspito e sem a instrumentalidade adequada para enfrentá-lo? Não é fácil, né? Então são as ameaças do processo, né? Então por isso que a gente não faz sozinho, demanda muita gente para o processo educativo. Não dá para o professor ser um navegador se não tiver também a colaboração dos demais, né? É preciso ter instrumento, é preciso ter financiamento. Então demanda todo mundo responsabilidade. É preciso para formar um educador, para a gente se tornar educador, é preciso toda uma comunidade, toda uma cidade para nos ajudar, né? Então isso se chama colaboração. Mas isso fica no campo do ideal, né? No campo do ideal, mas há possibilidades. Então, como é que a gente conquista isso? Como é que a gente pode lidar, né, com essas realidades? Ficar no porto, a gente não está seguro também de que a tempestade, de que alguma coisa não possa nos destruir, né? Estar no mar também, a gente pode se deparar com os problemas de uma tempestade, né? A gente pode ficar à deriva. Em vários momentos agora a gente ficou à deriva em relação à pandemia. Como ensinar, né, remotamente? Então, as coisas vão se encontrando, né? A gente vai encontrando e se encontrando, né? E não se Exatamente. faz isso sozinho. Tem até um livro, professor, que eu gosto muito, não sei se o senhor já teve a oportunidade de ler, que é Quem Mexeu no Meu Queijo, que ele fala justamente isso, né? Dos quatro ratinhos lá, né? Dois ficam ali esperando o queijo no mesmo dia, no mesmo local, e dois se aventuram dentro do labirinto, né? E desde que eu li esse livro, ele mudou muito a minha vida, a mentalidade da minha vida toda por um completo, por causa disso, né? Porque se você fica no porto, quem é que vai garantir ali o sustento? Quem é que vai garantir ali que vai chegar o peixe? Vai, né? Não tem como. Você tem que ir, para o alto mar mesmo, se aventurar, né? Buscar novas perspectivas. Às vezes você vem com resultados, às vezes não, né? Mas se você não for, você nunca vai saber se você vai colher novos resultados, né? Se você nunca experienciar uma tecnologia nova, se você não experienciar, testar, pôr em prática em sala, como é que você vai ter um resultado melhor, né? Já diz aquele velho ditado, né? Eu não posso querer resultado diferente se continuo tendo as mesmas práticas, né, professor? Então é muito disso do que o senhor colocou aí, né? E também é o seguinte, nesse tempo a gente pode apenas criticar, falar, não vai porque não tem material, não tem condição, não tem internet. Como eu falei, o tipo de educação que está tendo hoje, educação remota, é uma educação excludente, porque nem todo mundo tem acesso. Mas você vê muitas pessoas buscando maneiras, saídas, alternativas. Não é a desejável a educação que nós temos agora, nesse período,
mas é necessária a educação. É importante termos esse contato mesmo diante. Então, é preciso a crítica, mas uma crítica que expande, uma crítica que avança. Às vezes, nós temos só críticas que derrotam e que querem todos parados. Isso também não avança. É verdade, professor. Tem aqui, uma vez eu li, né, que dizia assim, se você não tem como dar uma, contribuir com algo melhor, não critique, né? Se você não tem uma solução para aquele problema ali, né? Vai criticar só para poder criticar, a crítica por crítica, né? Nesse processo todo, às vezes pode não ajudar, né? No caso. A professora Olga faz uma seguinte pergunta, ela, como navegar sem saber nadar? Ela disse que está apavorada. Como eu falei, na educação, eu não quis falar primitiva, as primeiras comunidades, vamos dizer assim, né? Primeiros agrupamentos, se aprendia a nadar nadando, né? Não tinha uma pessoa para ensinar, um professor de natação. Hoje a gente tem um professor de natação que pode ensinar, né? Tem gente que ensina até natação via internet. Claro que é preciso ter uma piscina, né? Ou um lago, ou alguma coisa. Mas, então, a gente não sabe nadar, e muitas vezes o barco derruba a gente na água, né? Então, muitas pessoas podem se afogar, mas é preciso dar suporte. Aí o suporte são os protetores, né? Buscar aprender. Dá para se aprender a nadar. Então, tem muita gente que não sabe andar de bicicleta, né? Mas é possível ainda aprender a andar de bicicleta depois de adulto. É mais difícil? É. Mas dá para aprender. Então, isso demanda muito trabalho. Não é fácil, né? Navegar não é fácil. Bom, a gente está no mar de vida e morte. Não é fácil. Tem vida e tem morte, né? Podemos ficar à deriva, podemos naufragar. É um risco. Viver é impreciso. Estar vivo é impreciso. É verdade. Podemos naufragar, podemos nos afogar, podemos aprender a nadar na hora do... só do pega para capar. Só temos dois caminhos. Ou fica do jeito que está, ou vai buscar novas soluções, né? Só tem essas duas opções. Não tem muita opção. Mas a angústia é nossa, a gente tem que expor a angústia, tem que dizer, falar sobre ela, tem que conversar com outros colegas, compartilhar, né? A angústia é coletiva, mas sempre há alguém que dá uma dica, alguém que propõe algo, alguém que, né? É preciso encontrar saída junto, sozinho não dá. Verdade. Professor, nós estamos aqui já quase encerrando, então, as perguntas aqui, eu acredito que basicamente são essas, né? A gente gostaria muito de ouvir aí as suas considerações finais para que a gente possa concluir esse momento, né? Então, eu queria só reforçar ou realçar, né, a importância da gente pensar que nós não somos dono da verdade, aqui também eu não sou dono da verdade, eu estou expondo um pensamento, uma possibilidade, né? Eu trouxe Paulo Freire como referência, o Edgar Morin e outros, né, que pensam o processo de ensinar. A gente precisa estar no mundo, estar no mundo a gente precisa colocar-se como agente, como agente, não como passivo, mas a gente precisa encontrar esse meio de ser agente, né, de construir, de produzir, de possibilitar novas criações, né? Eu não consigo sozinho, eu digo para você. Então, eu precisei do Henrique muitas vezes para me apoiar, né? Porque nas formações e nas experiências que ele compartilhou comigo, por exemplo, numa faculdade, né, nós trabalhamos, quer dizer, me ajudou muito a pensar. E muitos outros, assim como o Henrique, né? A fazer experiência. Eu não trabalhei com tudo que o Henrique apresentou como proposta, que é mais de 100, não sei, propostas para trabalhar online, né? Mas eu peguei uma e fui aprendendo e dominando. Aí, a cada semestre, eu vou pegando outra, né? Aí, precisa investimento também, né? Aí, graças a Deus, nós estamos sendo pagos, né, como professores, mas nós, claro que a gente pode dizer, mas não temos esse dinheiro é para sobreviver. Também é para a nossa formação. Pensar uma internet melhor para a gente, né? Não esperar que a gente encontre tudo já pronto. Não vamos ter esse idealismo de que tudo vai estar pronto com computadores cedidos na escola, com internet. Também a gente precisa
como todo mundo já faz, a gente sabe, todo professor já põe a mão no bolso, isso aí já é experiência, né, nossa. Quem vai para a sala de aula também coloca a mão no bolso para fazer um monte de atividades, né? Então, essa é a realidade. Então, demanda comprometimento, demanda trabalho em equipe, demanda querer aprender, enfrentar e ir para o mar. Beleza, professor. Muito bom a sua fala aí, muitos quesitos aí, bem reflexivos, vamos dizer assim, né, onde a gente se reúne para poder pensar nesse momento, né, e ver que nós não estamos só. A gente agradece muito aí em nome da Secretaria Municipal de Educação, a sua presença na nossa formação continuada. Lembrando que isso é uma formação continuada, amanhã nós temos um outro momento com outro palestrante no mesmo horário, às 14 horas. E gostaríamos muito de agradecer ao momento que o professor Afrânio colocou aí, as exposições bem colocadas dele, né, esse conteúdo que a gente aprendeu nesta aula de hoje. Agradecer a presença de cada um de vocês, reforçando que é necessário vocês se inscreverem no link que está aí da plataforma, para que depois, futuramente, vocês possam receber o certificado de 40 horas, tá bom, pessoal? Então, muito obrigado a cada um de vocês. A gente vai encerrando por aqui. Agradecer ao palestrante, professor Dr. Afrânio Teles, pela oportunidade mais uma vez de trazer o seu conhecimento aqui com a gente, tá bom, pessoal? Um grande abraço a todos e a gente se encontra amanhã no mesmo horário. Tchau, tchau.